Oi, gente, eu sou o Cigano Igor, tudo bem com vocês? O nosso tema de hoje é: caiu a venda dos olhos de uma pessoa. E agora essa pessoa vem se jogar nos seus braços. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá? Quero lembrar vocês que é uma leitura generalizada, então adapte a sua situação, pode combinar ou não com você, tá? E também quero lembrar vocês das nossas promoções, aonde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é esse que está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta é essa via gravação de áudio, gravação de vídeo ou até mesmo ligação pelo WhatsApp, ok? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá? A energia da mesa hoje, vou falar para você, a energia do povo cigano, está chegando aí o momento da gente ter a consciência do povo cigano nas nossas vidas, tá? Então, a energia da mesa é do povo cigano. Coloque aí tudo que você quer para a cigana ou cigano da sua devoção. No meu caso, o meu cigano é o cigano Igor e a cigana Sara, tá, pessoal? E o cigano Iago. Mas tem gente que prefere ser o Vladimir, prefere a Santa Sara, é uma preferência, tá? Eu trabalho com esses três ciganos, são os ciganos que estão sempre junto comigo. Santa Sara e o cigano Vladimir, energia maior, né? Bom, coloque aí três vezes o número 8 e a palavra ativar. Ative a energia do povo cigano na sua vida. Acabando de embaralhar as cartas aqui, vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa também, né? Só aqui no nosso canal você tem tudo completinho, feito com amor e com muito respeito, os guias, os orixás, as entidades. Ok? Bom, opção número 1 as cartas da cor rosa. Opção número 2, as cartas pretas. Opção número 3, as cartas douradas. Faça a sua escolha, mentaliza o montinho que você quer. Caso você não tenha feito a sua escolha, eu vou dar início, dê uma pausa no vídeo, tá? Para você que escolheu as cartas da cor rosa, vamos à nossa leitura. Caiu a venda dos olhos de alguém, e agora essa pessoa vem para os seus braços. Eu sou o Cigano Igor. Para você que escolheu as cartas da cor rosa, vamos ver aqui quem é essa pessoa. Vamos ver também o que esse ser humano quer com você que escolheu a opção número 1, as cartas da cor rosa. Bom, começamos aqui com o Valete de Copas. O Valete de Copas fala para gente que é uma pessoa que pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento, tá? É uma pessoa que vem aos seus caminhos porque realmente as vendas dos olhos dessa pessoa caíram. Essa pessoa sabe o que sente e o que quer com você. Essa pessoa aqui gosta de você sim e é um ser humano que vai se declarar para você, tá, gente? Vai ter declaração vindo da parte dessa pessoa. Ou seja, você que está vendo esse vídeo escolheu a opção do cristal das cartas rosas, alguém vai se declarar para você que agora sabe realmente o que quer e o que deseja. Não vai ficar mais em cima do muro. Essa pessoa até te vigia, tá? Toma um certo cuidado, porque essa pessoa te vigia, essa pessoa acredita que pode ter felicidades com você e é uma pessoa que quer uma renovação na vida dele e na vida dela. E por isso vê em você uma total possibilidade, tá? De conseguir essa renovação. Três de ouros. O três de ouros fala de uma transformação que está chegando na sua vida através desse ser humano, tá? Uma pessoa que chega para te trazer estabilidade. Para algumas pessoas é uma retomada de relação. Como assim? É uma retomada de uma amizade, é uma retomada de uma amizade colorida, é uma retomada de um relacionamento, ou até mesmo uma retomada, caso você estivesse conhecendo alguém, aquele clima gostoso, é uma retomada de uma relação, tá?
que vai melhorar. Para você que está junto com alguém, pode ser a retomada de uma relação de verdade, onde vocês vão se entender mais, tá? Cada caso é um caso. O porquê essa pessoa quer retomar essa relação? Porque essa pessoa entende que a hora de começar a se dedicar a você, começar a demonstrar o que deseja, para poder ter a alegria que ele ou ela sempre quis ter ao seu lado. Ou a alegria que ele ou ela quer ter construída ao seu lado, tá? É uma pessoa que hoje não vive uma boa situação, está levando a vida de forma errada, necessita de mudanças na vida, tá? É uma pessoa que quer novos rumos, quer novos caminhos, quer viver uma vida melhor. E essa pessoa vê em você total possibilidade para que isso possa acontecer ao seu lado, tá? É um ser humano que tem uma paixão por você forte, sabe que tem que tomar decisões para poder vivenciar esse amor com você. É uma pessoa que entende que para ter um relacionamento sério com você, precisa tomar algumas decisões, precisa mudar algumas coisas que você não está de acordo. E veja essa pessoa disposto ou disposta a ter ou a fazer essa mudança, tá? Essas mudanças, essa pessoa também sabe que será boa para ele ou até mesmo para você. Fato é que esse ser humano vai aceitar mudar porque entende que ter um relacionamento com você é um dos objetivos que ele bem quer para a vida. Essa pessoa, falo para você, é um ser humano que já está estudando a possibilidade de ter um relacionamento com você, porque essa pessoa quer ter felicidade e vê em você realmente um potencial muito grande de ter felicidade ao seu lado. Essa pessoa também está disposto ou disposta a superar qualquer tipo de obstáculos que possa haver para que vocês possam ter esse relacionamento. Então essa pessoa entende hoje que você é o maior objetivo dela, independente da sua situação com ele ou com ela, independente do que possa ter acontecido ou do que possa acontecer. Essa pessoa quer arriscar e quer superar qualquer obstáculo que possa impedir que vocês fiquem juntos. Dois de copas. Dois de copas fala de compromisso, de noivado, de uma reconciliação para quem quer reconciliação, de um novo amor para quem quer um novo amor. Eu vejo uma amizade virando um relacionamento verdadeiro. Eu vejo aqui uma oportunidade muito forte de vocês terem uma relação verdadeira, uma relação de compromisso, uma relação de amizade, uma relação onde você pode confiar no seu parceiro ou na sua parceira. Essa pessoa chega na sua vida, tá? Depois de observar, depois de entender o que ele ou ela quer para a vida. Que até então essa pessoa não acreditava que pudesse dar certo, mas realmente as vendas caiu dos olhos dessa pessoa e essa pessoa entende que você é a pessoa certa para ele ou para ela, tá? Muitos aqui é uma amizade onde essa pessoa agora está começando a ter um interesse maior em você. Outro já é um relacionamento que não tinha tanta amizade. Vejo voltando uma amizade, voltando uma harmonia no relacionamento de vocês. E outras pessoas, realmente, alguém que já passou na sua vida, que agora te vê com bons olhos e com uma vontade grande de retornar para os seus caminhos. Seis de Paus fala pra gente, tá? Que as coisas estão no caminho certo para que você atinja seu objetivo com essa pessoa, tá? Então, para você que está afastado de alguém, ou afastado, as coisas não andam bem, é momentânea essa energia. Essa pessoa está realmente querendo vir até você. Muitos de vocês não tiveram essa graça alcançada ainda porque duvida da própria situação. Então, quando você duvida, você cria empecilhos para que isso se concretize, tá? Bom, aqui fala que vai haver movimentações, sim, notícias favoráveis relacionadas a você e essa pessoa que eu estou falando aqui. E essa pessoa vai te surpreender positivamente, tá, gente? Vai ser uma realização pessoal que você vai ter ao lado dessa pessoa. Então, sua vida amorosa vai ter movimentações favoráveis. O povo cigano fala para você que vem surpresas agradáveis nos seus caminhos, tá? Nos próximos dias.
Coloque três vezes o número 8, a palavra ativar. Ative a energia de todo o povo cigano na sua vida, o povo da boa fé, o povo da prosperidade, o povo da honestidade, o povo da felicidade. Opchauriô, meu povo cigano. Opchauriô, meu cigano Iago. Opchauriô, meu cigano Igor. Opchauriô, salve cigano Esmeralda, salve todos os ciganos. Salve Santa Sara, salve seu Vladimir. Nome, letra do nome, sobrenome ou apelido da pessoa que a máscara caiu dos olhos dele ou dela e vem se jogando até você. Primeira letra, lembrando, se não combinar, não quer dizer que não seja para você. Apenas é uma tiragem para muitas pessoas, tá? Primeira letra, temos a letra U, do nome, sobrenome ou apelido. Segunda letra, temos um P. Terceira letra, temos a letra A. Quarta letra, temos a letra D. Quinta letra do nome, sobrenome ou apelido da pessoa, temos a letra S. E a sexta letra, a letra N. Gostaram? Parabéns para você que escolheu as cartas rosas, tá? Bom, mas caso não tenha combinado, você também pode assistir qualquer outra opção. Não tem problema nenhum, tá, pessoal? Lembrando a vocês, é uma tiragem intuitiva generalizada. Pode combinar ou não com a sua realidade. Não tome decisões sem fazer uma consulta particular, tá? Participe das nossas promoções, onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está sempre na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, ok? Lembrando a vocês também, tá, que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, ok, pessoal? Nosso site, ciganoigor.com.br. Lá tem dicas de orações, dicas de simpatias e dicas também de banhos maravilhosos. Para você que escolheu aqui as cartas da cor preta, caiu a venda dos olhos de alguém e agora essa pessoa vem atrás de você, se jogando nos seus braços. Vou falar para você o que essa pessoa quer, o nome, o do apelido, do nome ou do sobrenome dessa pessoa, tá? Lembrando vocês, é uma leitura generalizada. Eu sou o Cigano Igor. Bom, para você que escolheu as cartinhas da cor preta, essa pessoa que as vendas caiu dos olhos, que vem atrás de você, é alguém que acabou de terminar um relacionamento. Pode ser com você ou pode ser com uma outra pessoa. Caso você saiba que essa pessoa estava com alguém, estivesse com alguém. Essa pessoa terminou algo, tá? Essa pessoa está sofrendo, não está bem. Essa pessoa teve uma libertação de alguém que estava. E o ciclo chegou ao final. E agora essa pessoa tirou as vendas dos olhos e sabe que você é a pessoa que ele ou ela tem amor, tá? Esse ser humano acabou de encerrar um ciclo que estava fazendo mal a ele, mal a ela, tá? Para algumas pessoas, essa pessoa vai encerrar um ciclo, aí depende, cada caso é um caso. Mas aqui fala que sim, esse ser humano vai te procurar, querendo aqui trazer uma estabilidade, uma mensagem positiva, querendo entrar em harmonia com você depois que fez, que teve esse término. Essa pessoa realmente terminou alguma coisa e está disposto ou disposta a iniciar ou reiniciar algo com você, tá? Por quê? Porque agora essa pessoa sabe o que é melhor para ele e para ela e vê em você a oportunidade de ter um equilíbrio, de ter uma estabilidade. Essa pessoa tem muito sentimento por você, só que não revela. Essa pessoa pode ser mais velha que você na idade ou no pensamento, uma pessoa mais madura. Esse ser humano aqui gosta de você realmente, tá? Teve que escolher, tá? E escolheu você. Para algumas pessoas, esse ser humano realmente estava casado ou morando com alguém. Estava, porque terminou. Ou está prestes a terminar. Terminando essa situação, essa pessoa vai tomar uma decisão de vir até você, tá? Porque realmente tem que fazer uma escolha e, para muitos de vocês, vocês vão ser surpreendidos positivamente com a escolha dessa pessoa, que tem a ver com a sua escolha.
Esse ser humano teve que fazer, optar por uma escolha e optou por você, tá? Três de ouros fala de sucesso e estabilidade chegando para você com essa pessoa. Essa pessoa superando uma situação difícil, vindo até você, oferecendo uma transformação para a sua vida. Aonde as coisas começam a florescer de uma forma positiva para você. Ou seja, sua vida começa a entrar no eixo através dessa pessoa. Essa pessoa chega resolvendo te dar valor, resolvendo mostrar para você que você estava certo quando falava determinadas coisas e reconhecendo o seu valor, reconhecendo que você é a pessoa que ele ou ela deveria estar ao lado ou ter ao lado. Então, essa pessoa, com base nisso, tomou uma decisão onde as vendas dos olhos caíram, tá? E essa pessoa se reaproxima com você, de você. Quatro de paus fala de estabilidade, fala de planos e de momentos felizes, tá? Essa pessoa vem até você já fazendo planos, já querendo e desejando ter momentos felizes, ter momentos onde possa superar qualquer tipo de obstáculo que teve. Muitos de vocês vão iniciar-se uma amizade ou reiniciar uma amizade, aonde vai virar um relacionamento, tá? Outros vão reiniciar uma amizade que vai voltar a ser um relacionamento. Cada caso é um caso. O fato aqui é que você vai ter alegrias merecidas e uma grande harmonia, tá? Com essa pessoa. Eu vejo vocês tendo uma união e dessa união você escolhendo ter um relacionamento sério com esse ser humano. Claro, algumas pessoas não vão querer, outras vão querer, mas o importante é que você vai ter momentos de realização e de satisfação com essa pessoa, tá? Essa pessoa vem até você querendo romance, porque as vendas dos olhos dessa pessoa caíram e essa pessoa vê em você total qualidade para ter um relacionamento confiável, um relacionamento maduro, tá? E muitos de vocês estão sofrendo longe de alguém que ama, e essa pessoa tomou decisão e vem até você. O nove de paus. O nove de paus fala de movimentações, uma pessoa que acredita que você tem sentimentos por ele ou por ela ainda, e por isso vai criar a possibilidade de vocês terem uma conversa frente a frente, tá? Essa pessoa não vai desistir desse momento, vem até você, mesmo que você ofenda essa pessoa, ou não queira falar com essa pessoa vem até você, para que você possa tomar a sua decisão. Mas muitos de vocês vão querer conversar com essa pessoa sim, tá, gente? Aqui é o caminho correto das coisas que vocês tenham essa conversa para poder tomar algum tipo de decisão. Essa pessoa é um ser humano que hoje vai superar qualquer obstáculo, tá, para estar próximo a você. Ou seja, gente, precisou quebrar a cara para poder valorizar você. Na verdade é isso. O dois de ouro fala de possibilidade, de equilíbrio e de segunda chance para fazer as coisas diferentes. Caso você queira, essa pessoa vai querer sim uma segunda chance para demonstrar para você que pode fazer tudo diferente. Ou seja, essa pessoa vem no intuito agora de querer te agradar, de querer demonstrar sentimentos, de querer valorizar você. Claro, se você quiser. Sempre, sempre, a última palavra é a sua. Ninguém é obrigado a nada. Mas que essa pessoa venha até você é fato, tá, gente? Então, sua vida amorosa vai ter, sim, uma movimentação favorável nos próximos dias aí. Benéfica. Coisas boas chegando até você, tá? Coloque 3 vezes o número 8. Coloque a palavra ativar. Ative a energia do povo cigano na sua vida. Vamos ver aqui as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa? Lembrando, caso não combine com você, não quer dizer que não seja para você. Apenas é uma tiragem para várias energias, tá? Não tem como combinar com todo mundo. Por isso eu ofereço a promoção das 5 perguntas. Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Que as máscaras caíram e vem atrás de você. A pessoa tirou as vendas, né, dos olhos. Tirou a venda dos olhos. Primeira letra, letra Q. Segunda letra H.
Terceira letra temos um B, do nome, sobrenome ou do apelido. Quarta letra temos um W. Quinta letra temos a letra C. Sexta e última letra temos a letra M, do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Eu sou o Cigano Igor, é um prazer estar aqui com vocês mais um dia, com essa energia maravilhosa. Espero que todos vocês estejam bem. Quem está bem, quem está feliz aí, quem ama a vida, coloque nos comentários aí. Coloque também, 3x8, a palavra ativar, ative a energia do povo cigano na sua vida. Salve meu cigano Iago, salve meu cigano Igor, salve cigana Sara, salve cigana Esmeralda, seu Vladimir e a mãe Sara. Participe das nossas promoções, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo, resposta dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá pessoal? Veja também o nosso site ciganoigor.com.br, dicas de simpatia, dica de orações e dica de banhos. Tá na descrição do vídeo. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Bom, caiu a venda dos olhos de alguém e agora essa pessoa vem atrás de você. Vamos descobrir aqui as iniciais do nome, sobrenome e do apelido. Quem é essa pessoa? O que esse ser humano quer com você? Tudo que eu falo acontece, hein, pessoal? Olha nos comentários aí, hein? Bom, essa pessoa que caiu à venda dos olhos é uma pessoa que eu posso garantir para você, através da carta 7 de paus, que é uma pessoa que está tomando coragem, está determinado ou determinada a vir atrás de você, tá? Essa pessoa aqui vai se dedicar a você. Essa pessoa vai superar qualquer obstáculo para poder vir até você. Essa pessoa aqui, hoje, ela quer eliminar as dúvidas. Ela ou ele quer eliminar as dúvidas que você possa ter. Essa pessoa sabe o que quer, tá? Como eu falei, as vendas dos olhos caíram nessa pessoa. Essa pessoa hoje buscou um autoconhecimento, sabe o que quer. Vem até você, não vem discutir com você, vai evitar brigar com você, vai te dar razão por determinadas coisas. Para quem está afastado, haverá uma grande virada e vocês vão retornar, vão voltar a ficar juntos. Para quem está vivendo um relacionamento desagradável com a pessoa, haverá uma grande virada onde vocês vão realmente conseguir se acertar, tá? Para quem está numa situação difícil, vem melhoras, tá, gente? Aqui é o povo cigano que está trazendo essa mensagem para você. O 3 de espadas fala para gente que essa pessoa aqui teve que fazer escolhas, passou por conflito, por brigas, por momentos desagradáveis, mas resolveu fazer essa escolha porque tem sentimentos por você, tá? Essa pessoa sabe que errou com você em determinada situação, vem até você querendo demonstrar que pode sim te valorizar. Para quem estava conhecendo alguém, essa pessoa sumiu do nada. Essa pessoa estava resolvendo uma questão com alguém para poder assumir algum outro compromisso. Para quem está morando junto com essa pessoa estava diferente, porque sabe que errou com você, está arrependido ou arrependida, e agora quer corrigir esse erro, buscando um equilíbrio dessa situação. Vem aí um equilíbrio, essa pessoa vem trazendo para você novidades, vem fazer as coisas diferentes. Muitos de vocês, essa pessoa vai pedir uma segunda chance, uma outra oportunidade, aonde essa pessoa não vai desperdiçar. Para quem está com amizade colorida com alguém ou estava, essa situação volta para vocês. Vocês voltam a ter momentos íntimos de vocês aí. Tem gente que não quer ter relacionamento, quer ter só os momentos. Se é isso que você quer, o povo cigano fala que você vai ter. Para quem quer relacionamento, vai ter relacionamento. Para quem quer aí, movimentações favoráveis na vida amorosa, vai ter essa movimentação. 6 de copas fala que essa pessoa sente saudade de você. É uma pessoa que gosta de estar com você. Para quem estava conhecendo alguém, essa pessoa sente saudade daquelas conversas que vocês tinham. Para quem estava no relacionamento, essa pessoa sente saudade do relacionamento de vocês. E para quem está junto, essa pessoa sabe que precisa melhorar, tá?
Essa pessoa entende que vale a pena te valorizar, tá? E para quem quer reconciliação, essa pessoa entende que você foi uma pessoa muito importante na vida dele ou na vida dela e ainda é. Essa pessoa tem apego a você e por isso vem a reconciliação. Essa pessoa recorda muito dos momentos que vocês tiveram. Essa pessoa tem amor verdadeiro por você. Nove de Espadas fala que esse ser humano aqui, hoje, por medo de te perder e arrependimento, vai se movimentar com mais rapidez, buscando ter você. Essa pessoa já pensa em largar tudo, tá? Para poder vir atrás de você. Para outras pessoas, esse ser humano já até largou, porque caiu a venda dos olhos e essa pessoa tomou algum tipo de decisão ou vai tomar algum tipo de decisão nos próximos dias, tá? Vem movimentações favoráveis para você. Cinco de paus. Essa pessoa longe de você estava remando a vida de forma errada, tudo deu errado, porque se afastou de você, porém não conseguiu te esquecer. Tem muito apego a você. Para quem estava conhecendo alguém, essa pessoa estava passando por um problema forte, um problema difícil, aonde teve que resolver essa questão e agora que resolveu, se reaproxima querendo sim ter uma possibilidade com você de te conhecer melhor. Para quem está numa relação, sua relação está um pouco agitada demais, tá? Mas vem uma calmaria, essa pessoa sabe que precisa te tratar melhor. Essa pessoa entende que você é um ser humano que ele ama e vem alguma vitória por rendição. Essa pessoa vai te dar razão em alguma coisa. Essa pessoa está escolhendo uma direção, a direção que ele ou ela está escolhendo é permanecer com você e te dar mais valor. Essa pessoa aqui vai tentar resgatar a essência do relacionamento de vocês. Salve o povo cigano, mensagem fortíssima do Baralho Dourado, né, pessoal? Fortíssima e bem real. Bom, coloque três vezes o número 8 nos comentários, a palavra ativar. Ative a energia do povo cigano na sua vida, ok? Opchaurio, arriba, meu povo cigano. Letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá? Participe das nossas promoções, onde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo. Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado. Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Letra F. Segunda letra do nome, sobrenome ou apelido. Letra Z. Terceira letrinha, a letra V. Quarta letra, temos a letra R. Quinta letra, temos a letra L. E a sexta e última letra, temos a letra O, do nome, sobrenome ou do apelido. Pessoal, seja positivo ou positiva, acredite na espiritualidade, acredite em Deus. Ninguém passa por um problema que não possa resolver. Tá? Determina que você já está curado, determine que você já está rico ou rica, determine que a sua dificuldade já passou, determine a sua liberdade, determine que você tem um amor na sua vida que já está chegando. Tenha fé, peça com fé que você vai ver que o povo cigano vai trazer para você. Eu desejo para todos vocês saúde, felicidades e amor. Eu sou o Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like.